Komisari Komisão Anticorrupção HTT, funcionário NB comete irregularidade e a processo recrutamento guarda floresta, tem que responsabilizar ni acto. Recrutamento guarda florestal foi na leis né, hamos confusão ba público, tamba desconfia e irregularidade e a processo nem. Tamba né, da dão né Comissão Anticorrupção no Comissão Função Pública, halo hela investigação ba processo recrutamento nem. Comissário Comissão Anticorrupção, Sérgio Orna informa, equipe investigação, halo hela serviço, onde descobre falhanço sira processo de recrutamento guarda florestal né, no né, bela for justiça, né, belos. Cidadão Rototo, ia direito a tu acesso, vai a trabalho. Lá ia razão para tu atama ima, Roma, mais você fat oda matancelo, mais você janela, mais fat coto, sorry, mais vê, boa tototo, depende, vai a candidato hira maka play, candidato hira ou candidatos ka recorrentes, concorrentes hira maka exclui, hira neve maka admissível, hira nemak se va passa vai ha, a processo sira firma. Então, irregularidade tem que responsabilizar. Semak halo acto quando vai irregularidade. Tamba sa, oin sa, nie interesse saída, vai da neva. Então, ida né, husi, serviço de investigação né, ou talo serviço. Para tu descobre, a objetividade, a lolos, vai o processo que tu não vê, tá mandada, para tu bela for, justiça e da lolos. Autoridades guarda florestal não vê passa e recrutamento né, hamutuk atos ida o alo nulo resinhat, composto se guarda atos ida o alo nulo, no nain hat seluk e a área protegidas. Antes né Parlamento Nacional, sociedade civil no público questiona processo de recrutamento guarda florestal, cuja direção geral floresta, café, plantas no indústria, também desconfia moço irregularidade e a processo nem. Hilário Guzmão, Tito Silva, Gemen.